você jogue ainda, jogue ainda, jogue ainda. Amanhã perderá, perderá, perderá. A menos que o coração, que o coração suspende a juventude, que nunca morrerá. Existem jovens de 80 e tantos anos e também velhos de apenas 26. Porque velhice não significa nada e a juventude volta sempre outra vez.